Thursday with it. Let it go. Pessoal, eu sou Gigi Malveira e eu tô aqui no Dusila Festas para mostrar para vocês a comemoração da nossa linda Mayra Dias, que é a nossa Miss Brasil 2018. Tudo isso e muito mais vocês conferem agora. Maravilhosa, seja bem-vinda ao programa Personas Internacional. E olha, a tua trajetória foi muito linda, a gente acompanhou tudo. Você, que veio de uma família não rica, batalhou muito na vida, né, Mayra? E hoje tá aí, conseguiu o seu maior sonho, o maior sonho aqui de todas as meninas do Amazonas, né? Que chegou muito longe. E olha, conta pra gente um pouco da tua trajetória. Como é que foi? Como é que foi ser coroada Miss Brasil B-Emotion 2018? Olha, para mim foi uma emoção muito grande. Eu fiquei assim muito feliz e realizada por tudo que eu vinha passando, por tudo que eu já passei na minha vida. Na verdade, nada foi fácil. E assim, quando eu participei a primeira vez, eu só era uma menina que tinha sonhos. E hoje, com 26 anos, eu sou uma mulher que sei o que eu quero. E assim, durante todo esse período eu vinha trabalhando para conseguir chegar onde eu cheguei. Eu me sinto muito feliz e orgulhosa por estar representando o nosso Amazonas e agora por estar representando o nosso país. Você participou de vários concursos, não ganhou todos. E assim, na sua preparação, foi só preparação física ou teve preparação psicológica? Fale um pouquinho aqui pra gente. Então, durante todo esse período eu passei por várias mudanças, não é verdade, mas eu acredito que a maior de todas foi a psicológica e o amadurecimento de tudo que eu passei, de tudo que eu enfrentei para chegar até onde eu cheguei. Mas assim, eu também tive uma preparação estética, aulas de oratória. Durante esse período eu me formei, nunca deixei de estudar, eu sempre procurei conciliar os meus estudos com o mundo Miss. Então acredito que também tudo isso fez parte da minha vida. E o Dusila em Revista, que foi um programa que eu apresentei, me ajudou muito também toda essa trajetória, porque eu tive assim um contato através do programa, eu tive contato com as câmeras, com o microfone, com o público, e isso sem dúvida foi fundamental para mim. E como é que está sendo a vida de Miss Brasil agora? Como é que está sendo a tua vida? Olha, agora tá uma correria total, né? Porque a gente tem muitos compromissos, além da preparação também pro Miss Universo. Então, tem todo um planejamento que nós fizemos e tudo isso, assim, a gente vem vendo cada detalhe para dar tudo certo e eu chegar bem preparada lá no Miss Universo. E olha, vamos aqui torcer para nossa maravilhosa ganhar o nosso Miss Universo. Já pensou, Mayra? Nossa, vamos todo mundo torcer por ela, né? E olha, esse evento tá maravilhoso.
feito especialmente para você. Você merece, você foi maravilhosa, você deu nome, você brilhou. E olha, que venha mais e que você traga a coroa de Miss Universo. O programa Persones agradece muito Ducila e agradece a você, Mayra, por ter sido um exemplo muito grande para as nossas mulheres amazonenses. Quem será a Miss Brasil BeMotion 2018? Será a Miss Bahia? Ou será a Miss Amazonas? O Persones Internacional está aqui com ele, o melhor coordenador e preparador de misses do Brasil agora, né, Miro? Verdade, Jô. É um prazer estar aqui com vocês, prestigiando esse evento maravilhoso. Isso. De onde vem tua inspiração? De onde vem todo esse talento em preparar essas meninas maravilhosas? Eu acho que a inspiração vem de gostar daquilo que você faz. Quando você gosta do que você faz, quando você ama aquilo que você faz, com certeza as coisas fluem. E é um orgulho descobrir meninas lindas do nosso estado, que ganham destaque no cenário nacional e internacional, assim como a Mayra, que acaba de ser eleita Miss Brasil BeMotion. Mas também temos outras meninas lindas, como a Hannah, que hoje é modelo internacional na Ásia, e a Jaine Lemos, que vai representar o nosso estado no Miss Brasil Mundo no mês de agosto desse ano. Então você está cuidando da preparação da Jaine também. Como está sendo a preparação dela? A preparação da Jaine é uma mesma linha de preparação das outras meninas. É aulas de passarela, oratória, conhecimentos gerais, com objetivos que elas cheguem cada vez mais preparadas e seguras no concurso nacional para representar o nosso estado da melhor forma possível. Você é um homem de muita visão, você olha a menina, vê potencial nela e a transforma, é assim que funciona? Seria isso sim. Eu acredito que quando a gente, como eu falei, a gente faz aquilo que a gente gosta, a gente tem uma sensibilidade a mais para verificar nas outras pessoas a possibilidade, o talento. Então acho que é dessa maneira que as coisas fluem. Sim, e você fez um curso em Paris, foi isso? Eu sempre gostei muito de moda, assistir desfiles, então eu fiz vários cursos de moda, fiz alguns em São Paulo, dois em São Paulo, e fiz um em Paris, na Escola de Moda de Paris, que foi um curso de consultoria de imagem. Isso. Então, gente, nós estamos aqui torcendo para a Mayra, para que ela vença o Miss Universo, né? E você está por trás da preparação dela também. Então, e aí? Fala alguma coisa aí de incentivo para o pessoal vir e torcer cada vez mais para a nossa amazonense maravilhosa que está no Miss Universo. Agora a Mayra é Miss Brasil BeMotion e vai representar o nosso país no Miss Universo no mês de novembro. E todo mundo tem que torcer pela Mayra, porque ela representa a nossa beleza, a força da mulher amazonense. Então estamos todos nessa torcida com toda certeza. É isso aí, muito obrigada, Miro. Pra te provocar, o meu brilho incrível te deixa sem ar. Você perde a direção, fica sem reação quando me vê passar. Eu tô pronta pra causar, amor vai ter que aceitar. Avisei a você. Persones Internacional, estamos aqui com essa linda, maravilhosa Jaine Lemos, que é Miss Amazonas Mundo 2018. Fala um pouco sobre esse concurso pra gente. Olha, o Miss Amazonas Mundo 2018 é um concurso que visa muito, não só beleza, mas é um concurso que fala sobre beleza com propósito. E você está feliz agora que vai substituir a Mayra como apresentadora agora do Ducila em Revista? Fala pra gente um pouco. É uma honra a Mayra ter me indicado para participar do programa Ducila em Revista. Um programa que é de muita audiência, tem muita visibilidade em Manaus, a casa, né, de festas. E para mim é gratificante aprender, ter um objetivo, aprende muita coisa. Então seja bem-vinda ao seu novo posto como apresentadora do Ducila em Revista e traga pra gente também essa coroa de Miss Brasil Mundo 2018, viu? Com certeza, estou em preparação, estou me dedicando bastante. Inclusive quero mandar um beijo pro meu coordenador Miro Sampaio, que me acompanha. Quero mandar um beijo pro meu novo diretor Panda, que é maravilhoso também, está me ajudando bastante. E é isso aí, gente. Vamos trazer mais uma coroa para o Amazonas. É isso aí! Dorme com esse barulho. Eu quero ver você dormir com esse barulho. Não sou daquelas que ficam em cima do muro. Esse brilho é meu e ninguém vai tirar.
internacional está aqui com a Carla Dias, que é a irmã da Mayra, gente. Carla, conta pra gente aí como é que foi acompanhar a sua irmã na trajetória que ela teve, que foi maravilhosa. Conta um pouquinho pra gente aí. Primeiramente, é um orgulho muito grande. Eu não consigo nem falar porque eu começo a me emocionar, mas assim, vendo a minha irmã, de onde ela veio, lá de baixo, e hoje ela está conquistando o mundo, então isso é um orgulho muito grande para mim, para toda a família, né? Como minha irmã recebeu muitos nãos hoje, ela está onde ela sempre sonhou. E assim, eu entendo, a emoção é muito grande, você é irmã, você fez parte de tudo isso também. Eu sei que ela te deve muitos agradecimentos. Como foi pra você na hora que ela recebeu o título de Miss Brasil? Como é que foi a sensação? Como é que foi? Emoção, foi muita loucura. Quando eu ouvi chamar Amazonas, eu me joguei no chão. Assim como todo o povo amazonense se jogou no chão e gritou, é Mayra, é Mayra. E olha, agradeço então a você, agradeço a toda a família, todos nós agradecemos a família de vocês por ter ficado do lado da nossa Miss, por ter ajudado ela. Eu que agradeço, eu quero agradecer muito a dona Dulcila, né, que deu a oportunidade para minha irmã, começou aqui. Um pouquinho da história dela, né? Eu quero agradecer um anjo na vida dela, que é o Miro, que sempre acreditou, né? No primeiro momento que ele a viu, ele falou, ela tem potencial. E desde lá ele acompanhou ela e ela tá onde ela tá hoje. Ela mesma fala que é muita gratidão a ele. E nós da família também, a gente tem muita gratidão a ele. Então é isso, muito obrigado, a família Persones Internacional agradece. E é isso aí, que venha a coroa de Miss Universo agora, né? É isso aí, vamos torcer. Vamos torcer. Quem vai tirar? Eu quero ver, Nessa vida louca eu vou na contramão, jogando meu cabelo na sua direção. Desfilo chamando a atenção, te deixo sem noção, te faço delirar. Faço o meu jogo pra te provocar, o meu brilho incrível te deixa sem ar. Você perde a direção, fica sem reação quando me vê passar. Eu tô pronta pra causar. O programa Persones Internacional está aqui com ela, Gleides Gomes, que é uma das sócias aqui do Dulcila Festas. Gleides, fala um pouco sobre a trajetória aqui do Dulcila. Então, o Dulcila Festas e Convenções é uma empresa familiar, né? Minha mãe começou há mais ou menos 35, um pouquinho mais anos, nessa área de buffet, né? Fazendo primeiramente pratos para fora, né? Assim, para amigos. E como ela sempre gostou de cozinhar, os amigos sempre pediam. Quando ela se aposentou, ela resolveu ganhar dinheiro, né? Né, fazendo para fora. E daí ela viu, a coisa foi crescendo e ela viu a necessidade de ter um espaço. Foi quando surgiu o primeiro buffet de Manaus, que é aquele lá no Aleixo, né? O atual do Dulcila Decore, na André Araújo. E de lá, inúmeros eventos, casamentos, todo tipo de segmento de evento. Depois se criou esse aqui. É uma empresa familiar, gente, então eles têm todo o cuidado, todo o carinho com o público deles. E olha, abrange todos, né? Abrange todo mundo. E assim, como foi a convivência com a Mayra, ver toda a trajetória dela, uma menina maravilhosa. Conta um pouco pra gente, assim, um pouco da tua experiência com ela. Então, o Dulcila Revista, na verdade, sempre foi um desejo nosso. E nós começamos com a revista propriamente dita, né, em papel, mas devido a várias situações, dificuldades de impressão, patrocínios e tudo mais, a gente, numa viagem com o Panda, se concretizou. E o Dulcila em Revista está há 8 anos, né, já se passaram excelentes apresentadoras, a nossa querida Gabi, né, que hoje está na Bahia, na Record da Bahia, se passou
a Priscila, né, que também foi Miss, a Hanna, que está no Japão, na China, hoje a Mayra. Então, assim, hoje a nossa experiência, esse momento aqui, essa homenagem aqui para a Mayra, simbolizando todo o nosso carinho, toda a nossa gratidão ao profissionalismo dela, à dedicação dela, sempre procurou dar o seu máximo, vestindo, né, ali os sonhos, tudo que procurávamos passar e ela repassar para o telespectador, a gente via isso na alma dela. Então, assim, a gente agradece muito, né, a colaboração, a participação dela. E desejamos o melhor para ela, né? Que Deus a abençoe, que ela venha colher outros frutos, que o Miss Universo está aí e a gente acredita, confia e entrega mesmo na mão de Deus, que Deus realize o sonho dela e que ela ouse muito mais coisas maiores, porque Deus assim vai fazer na vida dela. É isso mesmo, parabéns, a festa está maravilhosa, ela merece, né? Ela merece tudo isso, ela é uma guerreira e ela fez parte da família Dusila, então vocês estão de parabéns, Dusila, mais uma vez dando show aqui nas festas em Manaus. Muito obrigada, Gleides. A Personis Internacional está aqui com ela, Vládia Benzecri, que é cerimonialista e produtora de festas. Fala pra gente, no que você se inspirou para fazer essa produção hoje aqui? Gente, boa noite. Boa Antes noite. De qualquer coisa, que moça linda do Personis. Obrigada. Ah, e essa noite a gente precisava comemorar, né, a nossa Miss Amazonas, Miss Brasil, BeEmotion 2018. E a Mayra merece, né? Num glamour. A gente queria, assim, um grande laude. A gente queria, assim, dar aquele ar de sofisticação. Por isso a gente escolheu o preto. Por isso a gente escolheu as rosas em tons vermelhos. Para contrastar com a passarela. Porque toda miss tem que ter uma passarela para passar por ela. Essa noite foi muito agradável. E a gente conseguiu ver em cada rosto, no rosto de cada amazonense, aquela felicidade de ter uma representante de peso. A gente está torcendo por ela, a gente está orando por ela. Já sabemos que ela já tem grande chance de chegar no Miss Universo e vai ser uma glória, né? Hoje a gente ouviu um pouco da história da vida dela. Falou, inclusive, que ela participou de outros concursos de beleza. Isso. O que a gente tem para falar sobre isso? Que agora era a hora dela, é agora que ela está madura, agora que a beleza dela aflorou. E a gente tem uma representante linda no Brasil. Linda, maravilhosa e guerreira, né? E olha, a festa está maravilhosa, você arrasou muito, Dusila está de parabéns. E é isso, gente. Vamos lá junto, né, torcer para nossa Miss, para que ela traga a coroa de Miss Universo para gente. Personis Internacional está aqui com ele, Davi Tadros, que é empresário, advogado e apresentador. Davi, fala pra gente um pouco sobre o programa aqui para Manaus. Bom, em primeiro lugar, o Personis é um programa que já está há 5 anos no ar e é uma satisfação muito grande, está levando para a América Latina inteira, né, toda. E quero também lhe parabenizar pela sua estreia como apresentadora. Bom, o programa da Vitados com vocês, ele vai ao ar todas as terças-feiras a partir do dia 19 de junho, às 23h30, meia-noite e 30, com reprise dia de sábado, das 9 às 10 da manhã. O programa é um estilo, um programa inovador. Nós temos o nosso mesmo diretor, que é o Panda Del Verdelli, né? E eu estou trazendo para Manaus o que há de bonito no Brasil e no mundo. Eu vou fazer tantas reportagens no exterior, como na Europa, nos Estados Unidos, na Ásia, e até no Oriente Médio também, e vou mostrar o Amazonas também, as grandes festas. Eu tenho uma equipe muito grande que vai me ajudar. Vai ser eu e a Miss Terra 2017, Sasha Abreu, os apresentadores. Isso, muito legal. E olha, vamos mandar força, né, para a nossa Miss, para ela, para que ela traga aqui a coroa de Miss Universo para a gente. Depois de 61 anos, o Amazonas foi
condecorado e agraciado, né, com a nossa querida Mayra Dias, que vai nos representar agora no Miss Universo. E eu estou muito feliz, eu torci muito para ela no Miss Brasil, no Miss Amazonas e no Miss Brasil também. Eu cancelei todos os meus compromissos para assistir. E eu fiquei muito feliz, Juliana, muito feliz mesmo, porque ela tem determinação, tem foco, tem preparo, tem passarela. E vamos lá, e vamos para o Miss Universo, porque quem fica parado é Porsche. Muito obrigada, Davi. A Personis Internacional agradece muito sua presença, viu? Obrigado, agradeço. Pode contar com o programa da Vitalis com vocês também. Dando o meu show, faço da vida um palmo. Faço o que quiser, felicidade é meu alvo. Mais alto, mais alto. Joga as mãos para o alto. Colorindo a vida, elevando o nível. Vale o que quiser, mas eu não borro meu nível. Pode aceitar, somos o brilho do mundo. Com muito orgulho. Dorme com esse barulho. Eu quero ver você dormir com esse barulho. Não sou daquelas que ficam em cima do muro. Esse brilho é meu e ninguém vai tirar. Dorme com esse barulho. Eu quero ver você dormir com esse barulho. Não sou daquelas que fica em cima do muro. Esse brilho é meu e ninguém vai tirar. O programa Personis Internacional está hoje com ele aqui, Juca Semen, que está há 7 anos promovendo festas aqui no Ducilas. Né, Juca? Fala um pouco sobre essa trajetória aqui. Eu queria parabenizar e dizer que eu sou muito seu fã, realmente. Quero te desejar tudo de bom. Tudo de Obrigada. Bom, Ju. Você sempre se dedicou e tudo que você quis fazer, você sempre entrou de com muito glamour, porque você é uma menina glamourosa. Parabéns. Obrigada. Tenho o prazer de estar aqui com você. Tenho o prazer de estar nessa casa, nesse programa. Quero desejar tudo de bom, Panda. E dizer que esse projeto deu certo. Esse projeto fidelizou. Nós fidelizamos 1.800 pessoas. Coisas que, no momento, graças a Deus... Eu fico até triste, porque às vezes eu não atendo todas as pessoas que eu gostaria de atender. Porque nós fomos fidelizar 170 mesas com nomes personalizados. Né? É coisa do programa, né? E aí, o que é que aconteceu? O show realmente acaba tudo antes. Porque é um tipo assim, Rio Samba Show Delivery, vai até a casa. E esse ano começamos com Roberta Miranda, fomos ao Sidney Magal. Agora, nós vamos vir com 40 anos da Alcione, da Marrom. A Marrom, de todos que já passaram, é o maior público que já teve a casa. Ela está retornando depois de 2 anos. Ela está vindo dia 31 de agosto. Dia 31 de agosto, então, já fica a dica para vocês que querem ver o show da Alcione. É só vir aqui no Ducila, tá, gente? Olha, muito sucesso para ti. Obrigado, que vocês continuem aí muitos anos. Obrigado. É um projeto muito bacana, muito legal. As pessoas gostam demais. E olha, parabéns, viu, Juca? Muito obrigado. E eu quero dizer o seguinte, eu vou te dar de primeira mão o resto da agenda já para você, tá bom? Para completar a entrevista, eu quero dizer que o Rio Samba Show aqui no Ducila ainda vai passar. Vão passar esse ano. Alcione, que eu já falei, vai ter um maior projeto da MPB que vai rodar no Brasil, que já rodou agora, está vindo para Manaus juntos, no mesmo palco, Leone e Léo Jaime. Vai ser o maior encontro que já teve aqui em Manaus. E eu vou te dar de primeira mão o encerramento desse ano, 7 anos do Rio Samba Show aqui. Vai ter a feijoada com Jorge Aragão e a gente encerra geral com Jorge Benjó, 50 anos da banda do Zé Pretinho, inédito em Manaus. Então é isso aí, pessoal. Maravilhoso, muito obrigada. Obrigado, por ter nos recebido. Obrigado. E a festa está maravilhosa, né? Obrigado, eu estou feliz. Poxa, a Mayra é uma pessoa que começou aqui comigo, dando entrevista, uma menina dedicada, parabéns para ela também. E em breve eu vou ver a Ju também com o Miss Brasil, tá? E eu falei para a Mayra, deu certo, vou falar para ela aqui, ó. Entendeu? Eu falei para a Gabi que iniciou, ela está lá na Bahia. A Hanna está no Japão. E agora a Ju, breve vai ser Miss Brasil, hein? Aguardem. Então eu recebo. Então manda aí o pessoal vir torcer de pertinho para nossa Miss. Pô, vamos torcer para ela ser Miss Universo agora, né? É isso aí. E futuramente a gente vai torcer pela Ju, tá? É isso aí, muito obrigado, muito Juca. Valeu. Esse brilho é meu, dorme com esse barulho. Eu quero ver você dormir com esse barulho. Não sou daquelas que ficam em cima do muro. Esse brilho é meu e ninguém vai tirar. Dorme com esse barulho. Eu quero ver você dormir com esse barulho. Não sou daquelas que ficam em cima do muro. Esse brilho é meu e ninguém vai tirar. Nessa vida louca eu vou na contramão, jogando meu cabelo na sua direção. Desfilo chamando atenção, te deixo sem noção, te faço delirar.
Faço meu jogo pra te provocar. Pessoal, estamos encerrando por hoje. Espero que vocês tenham gostado bastante do nosso programa. Continuem nos acompanhando. Siga, comente e compartilhe nossas mídias sociais. Está passando aí na telinha pra vocês. E olha, muita sorte para a nossa Miss e que ela traga essa coroa de Miss Universo. Beijo e até a próxima.